Avistamos o SUV aqui de novo. Nossa, polícia, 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 polícia. Polícia. Bora, bota o carro normal pro dele, bota o carro normal pro dele. Polícia, mano. Pode meter bala na polícia? Pode, pode. Pode, pode. Peguei, pode, peguei, pode. Peguei, derrubei. Derrubei, derrubei. Derrubei. Só tem um, só tem um. Tem dois. Aí galera, tô de volta aqui com o vídeo. E vou me encontrar com a rapaziada aqui, a gente vai zoar a delegacia agora. Olha esse carinha aqui. Já vai começar aí? Como é que é? E aí, rapaziada? Tô gravando, hein? A gravação hoje vai ser louca. Vamos zoar os policiais aí. Vamos deixar os carros aí. Não é de policial, não, velho. Vamos deixar. Fogue ali, mano. Six, join group. Ô, velho, o cara roubou meu carro, mano. Se cancela aí, é COD, mano. Cara... O cara, carro o cara roubou meu carro, velho. O cara com a gente roubou o carro, o alemão, velho. Vamos atrás, vamos atrás. Aí, pega esse filho da puta. Vamos lá atrás dele, galera. Avisa, avisa. Vamos lá atrás dele, vamos lá atrás dele. Atirar pra matar ele. Se ele voltar aí, eu vou pegar ele. Então, rapaziada, vamos lá. É o mesmo cara, é o mesmo cara, é o mesmo cara. Ai, ô filha da puta. É o, foi o mesmo infeliz, não foi que roubou meu carro? Lixo, filha da puta. Toma agora. Six, fall back. Você colocou meu carro aonde, seu lixo? E aí, rapaziada, bora? Vai de carro ou vamos de pé mesmo? Pera aí, tem que anunciar o... Tem que anunciar. Vamos lá. Aí, rapaziada. A gente tá fazendo a reunião aqui que a gente vai tocar terror agora, mano. Vai ser o bicho louco. É louco. Bem louco, vai ser louco. É, vamos ficar aqui em... É nós que manda, mano. Para aí, mano. Para aí, mano. Aí, não se mexe não, seu cuzão. Quer falar o quê, velho? Que é, o seu macaco do caralho? Vai, o seu neguinho, filha da puta. Vocês não querem... Ah, fala logo, mano. Fala logo aí o que é que você quer falar. Fala coisa pra polícia. Bora, mano. Vai, o seu macaco. Vocês não querem pedir... Eu tô falando, caralho. Ah, ninguém quer ouvir sua voz aqui não. Vamos tirar a foto logo, vamos lá, Castelo. Vamos. Fica no meio aqui dos carros, Castelo, vai. Tu que é o dono do canal aí, vai. Fica aí. É, vem aí. Deixa eu ver como é que eu vou tirar, mano. Six, join group. Foi isso, cara. O cara atropelou todo mundo aí, velho.
filha da mãe, velho. Aí é o seu lixo, filha da puta. Tá vindo outro lá em cima, ó lá a bolinha lá. Tá vindo outro, tá vindo outro. Ó lá escondido. Vamos vazar, vamos vazar. Ô seu troll. Vamos você sair. Vamos invadir logo a bagaça. É, velho, abre aí, mano. Quem atirou? Fui eu. Estão chegando ali quase seco, vai passar por cima de todo mundo aí. Não, cara, sou eu! Idiota, velho! Sai, sai, Castelo, rápido, vai, vai, vai. Não é pra delegacia de cavalo que a gente vai? A gente vai matar aquele cara do quadriciclo, tá ligado? Vamos apoiar. Não o cara que tá dirigindo, o cara que tá sendo. Tá atrás, o cara que tá atrás. Não o cara que tá dirigindo. Boa. Aonde, pô? Ali onde eu tô, 12 horas. Carro 12 horas. Lá em cima, lá em cima. Não, não pode, velho. Vamos atrás. Vamos lá. Pegamos esse assalto. Chega perto do assalto. A gente vai anunciar. Anunciar assalto. A galera vai assistir o vídeo e vai ver, velho. Vamos. Vamos destrancar o carro. Aí galera, avistamos ali. Lembrando pessoal que o vídeo aqui tô gravando com o pessoal do Al-Qaeda, tá? Essa gravação de hoje é com o pessoal do Al-Qaeda. Vamos lá. Aí rapaziada, a gente perdeu o carro de vista. Mas em compensação, avistamos um quadriciclo usado aqui na nossa região. Vamos anunciar o assalto, é nós na fita. Não sai de não. Para. Topo, merda. Bora, mano, desce aí. Vai roubar o quê? Cog, vamos lá. Não! Meu Deus, velho, o meu grau não dá, velho, meu Deus. Bota fogo no grau. É a Cog, mano. Aí, o meu grau é velho. O meu grau é ruê, mano. Aí, vou usar o carro desse maluco aí. Aí, vou passar o... Mais um que foi pro saco, galera. Onde são vocês, ó? Tá vindo o carro aí, ó. Vamos pegar ele. Aí, galera, outro carro. Velho, o carro passou todo. Bota atrás. Vamos, vai atrás. Vai atrás. Tá dando tiro, ó. Eu que tô atirando. Vamos lá, mano. Velho, por que esse carro tá correndo assim nessa pista aqui, velho? É, esse é bem rápido mesmo. Mas no asfalto... Ele vai bater, mano. Só espera. É um direct, vai ter que começar a falar no direct, lembra? Mas não faz não. Helicóptero, mano, helicóptero? Fodeu. É policial, o helicóptero é policial. Joga no canavial, vambora. User disconnected from your channel. Policial, helicóptero, aonde? Cadê o helicóptero? Passou direto. Bora, lá em cima, direto. Lá em cima. Passou direto. Tá, joga no mato. Vamos, mano. Momento tenso, mano. E SUV caiu fora, velho. Vai parar aqui pra matar o policial? Vamos matar esse filho da puta. Parece que ele espotou a gente, né? Cadê o helicóptero? Pronto,
Foi pra onde eu tô apontando. Sentido onde a gente veio. Acho que foi de passagem, velho. Caiu fora. Acho que ele não foi viu, não. Fase. Vamos, bora. Senão bora, ele foi pedir reforço. Pô, eu tô com 10 de comida, 10 de água e 10 de... Acho que caiu. Fala sai. Nossa, fala galera. Direct, velho. Direct. Avistamos o SUV aqui de novo. Nossa, polícia. Bora ficar normal dentro. Polícia, mano. Pode meter bala na polícia? Pode. Peguei, derrubei. Só tem um. Tem dois, velho. O cara da SUV trancou o carro por aqui, velho. Viu o barulho? Aqui em cima o cara da SUV. Cuidado com as costas aí, pô. Os caras tá ali, ó. Onde eu tô mirando. Os polícia tá ali onde eu tô mirando. Acho que eles vão subir ali naquele morro, hein? Vou tentar dar a volta por trás. Vamos rushar, mano. Vamos, vou. Não, velho, as armas dele é muito boa. Rushar em cima dele é meio perigoso, não vou rushar, não. Nossa, rapaziada, eu consegui matar o policial ali. Como vocês viram aí, o helicóptero caiu lindo, gente. Só tem dois policiais, hein? Leva nós lá no helicóptero. Só restou dois. Dois policiais. Tá lá andando lá, policial lá, ó. Ó lá na rua. Tô vendo, atrás tô da vendo. Pedra, na placa amarela. Tô vendo. Acho que eu vou pegar. Vou esperar parar de ir. Tô ruxando. Vou tentar pegar ele por trás. Morri, velho. Caralho! Que porra foi essa? Morri. Nossa, mano, foi isso, velho. Vixe, era pra mim, mano. Tá vazado. João. Tá vazado. Dá respawn. Isso, dá respawn, o que eu faço? Dá respawn na hora rebelde. Ou em cavalo, você quer. Ele. Quatro rebelde. Um, né? É. Ficou quanto de nós? Morreu todo mundo. Só ficou eu então, né? O cara explodiu lá, velho. Tá louco, já morri. Vamos ver o que é que eu posso fazer aqui. Aí, alguém abre a gangue aí, velho. Tá em gangue já, pô. Eu não consigo ver os infelizes, cara. O que é esse negócio rebelde? Dá respawn no quartel rebelde. Não é rebelde, não pode dar respawn aqui. Tem que comprar tudo de novo, mano? É. Opa, tá chegando reforço. Tá chegando outro helicóptero. Olha o cara lá em cima aí. Tá chegando reforço pra me exportar. Tá bem em cima de mim, infeliz. Será que eu vou conseguir derrubar esse também? Se tá mais um pouco alto, o helicóptero deles explode.
Ah, velho, tô vendo, tô vendo. Matei mais um. Matei mais um. Matei mais um. Matei mais um. Já foi. O Júnior. E agora, galera, hora de bater retirada, que eles estão subindo a montanha. E pra mim é desvantagem. Eles podem estar de sniper. Eles podem me pegar facilmente. Como vocês veem, vou até puxar aqui. Eu só tô com 14 munição, né? Então, já que a galera morreu aí, morreu quantos de vocês aí dos Al-Qaeda? Dois. Dois. Então, galera, eu forrei, né? Vinguei aí os caras, que eu matei dois policiais. Então, é isso aí. Eu tô fugindo aqui. Se gostou aí, apesar que foi um vídeo curto, se gostou aí, dá um like aí, galera. Comenta aí, compartilha aí. Se não é inscrito, se inscreve aí pra me ajudar, né? Vai ajudar muito. E vai vir mais vídeo por aí, né? Então, a galera do Al-Qaeda aí vai dar um alô aí, um salve aí pra galera. E aí, caralho! Valeu, pessoal. Faz algum play aí depois. Dá um like aí no vídeo aí, e é isso aí. Bora ajudar aí o parceiro aí, e é isso aí. Curte, compartilha. Se inscreve no canal. Agora uma coisa, eles só mataram vocês porque jogou uma granada, não foi? É, mas explodiu tudo lá, pô. Aí, explodiu tudo lá, galera. Isso aí é o quê? Apelativo, né? Então é isso mesmo. O que importa é que eu derrubei um helicóptero deles, não explodiu por sorte. E agora, como vocês viram aí, eu matei mais um. Então falou, até o próximo vídeo.